Está na hora de brincar. Está na hora de brincar, grasna o patinho para a galinha. Você consegue achar a galinha? Cococó! Está na hora de brincar, grasna o patinho para o cãozinho. Você consegue achar o cãozinho? Está na hora de brincar, grasna o patinho para o gatinho. Você consegue achar o gatinho? Miau, miau. Está na hora de brincar, grasna o patinho para o leão. Você consegue achar o leão? Está na hora de brincar, grasna o patinho para o sapo. Você consegue achar o sapo? Croque, croque, croque. Quem gostou, bate palma. Beijo da tia Van. Se você gostou, dê um like nesse vídeo, se inscreva no canal e ative o sininho. Beijos!